Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Rodolfo da Universidade Adarílio e hoje a gente vai para mais um episódio da série Inner Bomb, a série da bomba interior, né? Aquilo que a gente tem dentro de si, aquilo que a gente carrega aqui dentro e muitas vezes não conseguimos pensar, não conseguimos refletir melhor, não conseguimos entender melhor. E essa série, ela é baseada em perguntas, comentários e coisas que vocês mesmos mandam para mim aqui nos comentários do YouTube, na direct do Instagram, nas mensagens do Facebook, enfim, da maneira que for. Então, participem, quanto mais comentários, perguntas, dúvidas vocês mandarem, quanto mais temas para conversas vocês enviarem para nós, melhores serão os vídeos dessa série Inner Bomb, dele no caso, e mais conteúdo a gente vai produzir, tá bom? Então, vamos ao episódio de hoje. Seguir uma jornada que você escolheu, que você definiu, já é bastante difícil, especialmente na vida adulta. Nós temos muitos obstáculos, nós temos muitas opções, muitas possibilidades e pouco tempo. Então a gente tem que escolher muito bem, a gente tem que definir muito bem. Mas ainda mais difícil do que isso é seguir um caminho que você não escolheu. Seguir em frente, né? Então, como a gente falou no Inner Bomb anterior, sobre a mudança, sobre uma fase de transição. Então, pensa no seguinte cenário: você passou agora por uma coisa muito ruim que aconteceu na sua vida, né? Ela foi causada, foi uma consequência que você tem que lidar nesse momento. Pode ser um término de um relacionamento, divórcio, por exemplo, ou eu perdi um emprego muito importante para mim, eu fui demitido, entendeu? Então, foi uma mudança muito brusca e drástica na minha vida, pela qual eu não estava esperando e com a qual eu tenho que lidar nesse momento, né? E como que eu crio coragem, né? Como que eu posso ter coragem para continuar a minha vida a partir desse acontecimento, né? Como que eu posso reconstruir, então, redefinir os meus procedimentos, redefinir as minhas prioridades, né? O que que eu posso fazer a partir desse momento para seguir em frente? Bom, a própria palavra, na própria terminologia dela, já diz o que você tem que fazer, que é seguir, né? Mas é lógico que não é tão fácil quanto parece simplesmente abandonar a memória. A gente não pode apertar um botão e apagar tudo que fica voltando na nossa mente, né? Os acontecimentos que deixam a gente com um pouco de ansiedade, as memórias, aquele passado que volta para assombrar um pouquinho, e aí você tem medo do futuro, pode ter uma crise, pode ter um surto ali, um medo mesmo de não saber o que vai acontecer a partir da manhã, porque você estava acostumado àquilo. Mas entender então, primeiramente, que era um costume, né? Que você estava acostumado àquela situação, em que a partir de agora, em que aquela situação já não mais faz parte da sua vida, você tem como criar novos hábitos, você tem como criar novas atitudes, você tem como inserir novas coisas na sua vida, né? Conhecer outras pessoas, conhecer outras oportunidades profissionais, enfim, colocar a cara a tapa ali para que você possa aprender alguma coisa diferente, para que você possa melhorar como pessoa e tirar todas as lições positivas e negativas que você puder daquele acontecimento anterior. Mas você não tem que ficar revivendo aquilo, né, preso naquele relacionamento anterior, preso naquele emprego anterior, e esperando que a próxima coisa que vai acontecer na sua vida, ela vá surgir do nada e vai ser igual ou melhor àquela ocasião. Você precisa buscar aquilo, né? Seguir em frente nada mais é do que aprender com aquilo que aconteceu, né, com o acontecimento prévio, com a pessoa anterior, com o emprego anterior, enfim, com aquilo que aconteceu no ontem. Entender aquilo no hoje, né? Conceituar, assimilar, entender como aquilo mudou você, como você amadureceu com aquela situação, o que que você ganhou e o que que você perdeu com ela, e aí não ficar preso ao que eu perdi, nem ficar me gabando pelo que eu ganhei, mas entender as duas coisas, trazê-las para mim no hoje, para que amanhã eu possa encontrar uma nova oportunidade, um novo relacionamento, uma nova profissão, um novo trabalho, enfim, uma nova oportunidade ali no caso, e que eu vá aplicar novos conceitos que eu aprendi devido à oportunidade anterior. Então, a principal coisa que você tem que ter em mente para seguir em frente é que tudo aquilo que aconteceu te ensinou alguma coisa. Então, graças àquilo, por mais doloroso que seja aquele momento, né, de entender isso, graças àquele acontecimento, àquela ocasião, àquela pessoa, àquela situação, àquele emprego, graças àquilo que aconteceu no ontem, hoje você é uma pessoa melhor e amanhã você terá oportunidades melhores, graças àquilo. Então agradeça, né, tenha gratidão por aquilo que aconteceu, aceite que já acabou. E siga em frente, né? Avance os seus dias, avance os seus momentos, desenvolva você, né? Se capacite, procure melhorar como pessoa, procure entender como você já melhorou como pessoa devido a esse acontecimento e coloque todos os seus esforços no hoje para que você possa criar um novo amanhã. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo e de todo o conteúdo que a Universidade Andarilho segue produzindo para vocês. Compartilhe com os seus amigos, se inscreva no canal, deixe seu like. Conheça os nossos cursos, siga o nosso projeto e vamos seguindo trocando conhecimento para que todos nós possamos criar um universo de aprendizados. Até a próxima!